O espaço de um dos principais eventos de Guaíra recebeu melhorias para surpreender ainda mais o público. A Festa das Nações foi retomada em grande estilo e prestigiada por milhares de pessoas da cidade e de toda a região. Essa é uma festa muito aguardada. Nós aproveitamos esse tempo de pandemia para fazer uma reestruturação completa em razão de um convênio que fizemos com a Itaipu Binacional. E com uma contrapartida, inclusive, muito alta, mas que o município aportou muito recurso aqui, especialmente dos pavilhões e do palco central. Foi feita uma reforma hidráulica, elétrica, piso, teto, cobertura. Todo ano a gente está esperando essa festa, que ela é maravilhosa, né? É tudo de bom, é que a gente espera sempre, né? E tô realizada de novo, graças a Deus, tudo de bom mesmo. Muito feliz. Lançamento da 44ª edição reuniu autoridades e os maiores representantes da beleza do município de diferentes gerações. Declaramos aberta a 44ª Festa das Nações Guaíra, Paraná, Brasil! Ao redor do Centro Náutico Marinas estão os ambientes que trazem o que há de mais saboroso da culinária de diferentes países. Não faltaram opções da gastronomia para agradar os visitantes, assim como os brinquedos escolhidos para o parque de diversões. O palco deu espaço para artistas locais mostrarem o talento. Entre os shows no pavilhão principal, cantores de destaque como Ana Castela. Além de oferecer uma programação diversificada e que atrai o público, a Festa das Nações tem a principal missão de contribuir com entidades que recebem recursos arrecadados pelas 7 colônias representadas neste evento. É a maior festa filantrópica do estado do Paraná e a festa mais esperada por Guaíra e região. É uma festa que o objetivo principal dela é oferir um resultado financeiro final que será repassado para 7 entidades, que são as 7 colônias que representam os nossos pavilhões da gastronomia. Essas 7 entidades, cada uma faz um trabalho social diferente e importante no nosso município e é sim uma grande fonte de renda para manutenção, né, do trabalho que é feito por essas entidades. Então, sem dúvida nenhuma, Festa das Nações de Guaíra é uma festa muito importante para a manutenção dessas entidades. A Unipar foi uma das instituições presentes na Festa das Nações. O diretor do campus de Guaíra destacou a importância de colaborar com o evento. E desde que a Unipar se estabeleceu na cidade de Guaíra, nós participamos dessa festa, trazendo a nossa estrutura, trazendo os nossos profissionais, nossos professores, nossos alunos para ajudar essas entidades. A Câmara de Vereadores de Guaíra inovou com a participação neste ano. Pela primeira vez na história, a Câmara Municipal de Guaíra está participando da 44ª Festa das Nações no município. Então, qual é o objetivo principal? Que o município venha, participe da Câmara Itinerante que está na festa, deixe as suas sugestões para projetos, às vezes alguma coisa que ele quer falar diretamente com o vereador da bancada dele. Então nós estamos aqui justamente para atender essa demanda dentro da festa. O empresário Ricardo prestigia a Festa das Nações desde quando se mudou para Guaíra. Desde 93 foi quando eu mudei para Guaíra. Inclusive eu mudei na semana que estava acontecendo a festa. Então desde lá para cá eu sempre participo. Está gostando da programação? Ah, tá ótimo, né? A gente ficou 3 anos sem a festa aí. E agora vindo assim com o local aqui todo reformado, já com novas pinturas, uma nova comunicação visual, está muito bonito, está ótimo. O cantor Alex Rodrigues também faz questão de participar e elogiou a programação do evento. Festa das Nações já faz 3 anos aí, tanto tempo sem Festa das Nações, hoje a gente poder contemplar essa festa maravilhosa que ajuda e fomenta aí as entidades de Guaíra, né, cara, municipais, que é uma grande mão que dá pra gente essa medalha.